Claro. Ah, tá bom. Eu espero você, então. Espera aí. Faltam 20 reais. Por favor, senhoras, calma. Assim eu não entendo. Calma, por favor. Se todas falarem ao mesmo tempo, eu não vou entender. Uma de cada vez para que eu possa entender. Por favor. Por favor, senhoras. Um momentinho, senhoras. Sim, pois não, sim. Venda à surpresa, suas ordens. Sim, senhora. Claro que temos entrega a domicílio, sim, claro que sim. Só um minutinho que eu vou chamar o entregador. Sim, um minutinho, senhoras. Kikinho! Um minutinho que eu já atendo. Sim, senhora. Kikinho! Um momentinho. Kikinho! Quem diabos estava fazendo? Mas foi o senhor que mandou. E o que foi que eu mandei? Que eu aumentasse o preço de todas as mercadorias. Eu não acredito. Você viu uma coisa dessa? A minha perna. Como é que o senhor está maltratando essa criança? Não está vendo que ele acabou de sofrer um acidente? Qual acidente? É, um acidente. Como assim? Ele acabou de cair. Ele caiu, o senhor não viu? Olha, vem cá.